Como a maçonaria influencia nossa vida diária? Você já parou para pensar em quantas forças invisíveis moldam o nosso dia a dia? Imagine um mundo onde tradições antigas e sabedoria oculta se entrelaçam com as decisões que tomamos, mesmo sem perceber. Hoje convido você a adentrar em um universo repleto de mistérios e revelações. A maçonaria é muito mais do que um símbolo ou um conjunto de rituais. Ela é um verdadeiro mapa de poder. Mas o que exatamente isso significa para a sua vida? Será que estamos cercados por influências que nem sabemos que existem? E se eu te dissesse que as escolhas que você faz, as oportunidades que aparecem e até mesmo as pessoas que cruzam o seu caminho podem estar ligadas a essa rede secreta? Prepare-se para abrir sua mente e desafiar suas crenças. Você já se perguntou como a sua realidade é moldada por conceitos que vão além do tangível? Vamos explorar juntos como esses ensinamentos ancestrais impactam nosso cotidiano e, quem sabe, descobrir um novo jeito de enxergar o mundo ao nosso redor. Fique atento, pois as respostas podem mudar tudo. Princípios éticos e morais. Quando penso sobre os princípios éticos e morais que a maçonaria defende, logo me vem à mente a ideia de que somos todos reflexos do que acreditamos. Honestidade, integridade e respeito não são apenas palavras jogadas ao vento, são valores que moldam nossas ações diárias. Ao longo da minha jornada como maçom, percebi que esses princípios são fundamentais não apenas para o crescimento pessoal, mas também para a construção de uma sociedade mais justa. É interessante notar como, ao adotar essas atitudes, um membro acaba influenciando aqueles ao seu redor, criando um ambiente mais harmonioso. Esses valores se manifestam de muitas formas em nossas interações cotidianas. Por exemplo, quando estamos em uma reunião, a maneira como tratamos os outros, ouvindo atentamente e respeitando diferentes opiniões, reflete diretamente esses princípios éticos. Isso não só melhora a dinâmica do grupo, mas também nos ensina a ser mais tolerantes e compreensivos nas nossas relações fora da maçonaria. O respeito, em particular, é uma virtude que nós, maçons, tentamos cultivar com diligência. Além disso, a integridade é um elemento que permeia nossas decisões. Quando tomamos uma atitude com base em princípios éticos, estamos não apenas agindo de acordo com nossas crenças, mas também estabelecendo um exemplo para aqueles que nos cercam. Isso é especialmente importante em um mundo onde muitas vezes parece que os valores estão se perdendo. Através da prática constante, nos tornamos melhores não só para nós mesmos, mas também para a comunidade em que vivemos. A honestidade, por sua vez, é a base de qualquer relacionamento saudável. Ao sermos transparentes em nossas intenções e ações, criamos laços de confiança, que são fundamentais para o fortalecimento das nossas conexões, tanto dentro quanto fora da maçonaria. Essa confiança é um ativo valioso e pode abrir portas que, de outra forma, permaneceriam fechadas. Por último, esses princípios éticos e morais não são apenas para nós mesmos. Eles têm um impacto tangível na sociedade. Quando cada maçom se compromete a viver de acordo com esses valores, estamos contribuindo para um mundo melhor. E ao olharmos para o futuro, é esse legado ético que deixaremos para as próximas gerações. Networking e oportunidades profissionais. Uma das grandes vantagens de ser maçom é a rede de contatos que se forma naturalmente entre os membros. É fascinante perceber como essa conexão vai além de um simples cumprimento em uma reunião. Os laços que se criam são profundos e baseados em valores comuns, o que facilita a construção de parcerias significativas. Esse networking pode se traduzir em oportunidades profissionais que surgem de maneira inesperada. Lembro-me de uma vez em que um colega maçom me apresentou a uma oportunidade de trabalho que a princípio eu nem tinha considerado. A confiança que ele tinha em meu potencial e habilidades foi o que me fez dar o salto. Essa é a essência do networking na maçonaria. Não se trata apenas de trocar cartões de visita, mas de realmente apoiar uns aos outros em nossas jornadas profissionais. Essa solidariedade é uma característica marcante da fraternidade.
Além disso, as reuniões regulares oferecem um espaço ideal para discutir ideias e projetos. Durante esses encontros, podemos compartilhar nossas experiências e aprender com os desafios que outros enfrentam em suas carreiras. Essa troca de informações enriquece não apenas nossa formação profissional, mas também nossa visão de mundo. É um ciclo virtuoso que se retroalimenta, beneficiando todos os envolvidos. Outro aspecto interessante é que as oportunidades de colaboração não se limitam apenas a áreas de atuação semelhantes. Muitas vezes, maçons de diferentes setores se unem para trabalhar em projetos que beneficiam a comunidade ou mesmo iniciativas empresariais. Essa diversidade de experiências é um grande ativo, pois traz diferentes perspectivas que podem levar a soluções inovadoras. Preste atenção. O networking na maçonaria não é apenas sobre o que podemos ganhar, mas também sobre o que podemos oferecer. A disposição de ajudar um irmão em sua trajetória profissional cria um ambiente de reciprocidade que fortalece ainda mais os laços entre os membros. Assim, cada interação se torna uma chance de crescimento mútuo, consolidando a ideia de que juntos somos mais fortes. Filantropia e ações comunitárias. Um dos pilares que mais me orgulho de ver na maçonaria é o forte compromisso com a filantropia e as ações comunitárias. Desde o momento em que entrei, percebi que a organização não se limita apenas a discussões internas. Há um desejo genuíno de fazer a diferença no mundo. Participar de iniciativas de caridade me fez entender como pequenas ações podem ter um impacto significativo na vida das pessoas. A filantropia na maçonaria vai além de doar dinheiro. Envolve também o investimento de tempo e esforço em projetos que visam atender às necessidades da comunidade. Seja organizando eventos beneficentes, doando alimentos ou realizando campanhas de arrecadação, cada membro é encorajado a contribuir de alguma forma. Essa experiência não só traz satisfação pessoal, mas também fortalece o sentido de pertencimento ao grupo. Além disso, as ações comunitárias são uma excelente oportunidade para unir os maçons em torno de um objetivo comum. Durante um projeto de revitalização de um bairro carente, por exemplo, não apenas conseguimos melhorar a infraestrutura local, mas também promovemos laços de amizade e camaradagem entre os participantes. É gratificante ver como o trabalho conjunto pode transformar realidades. Outro aspecto importante é a conscientização que essas iniciativas geram. Ao nos envolvermos em causas sociais, nos tornamos mais sensíveis às dificuldades enfrentadas por outros. Isso nos ajuda a cultivar empatia e solidariedade, virtudes que são essenciais não apenas para a vida maçônica, mas para a sociedade como um todo. Preste atenção. As ações filantrópicas da maçonaria se estendem a várias áreas, como educação, saúde e meio ambiente. Ao diversificarmos nossas atividades, conseguimos tocar diferentes aspectos da vida comunitária, sempre com o intuito de promover o bem-estar coletivo. Cada ato, por menor que seja, é uma contribuição valiosa para a construção de um mundo mais justo e solidário. Educação e desenvolvimento pessoal. Quando penso na maçonaria, uma das primeiras coisas que me vem à mente é a ênfase que a organização dá à educação e ao desenvolvimento pessoal. Desde o início, a ideia de que aprender nunca deve parar faz parte da nossa filosofia. É quase como se houvesse uma constante busca por conhecimento, um impulso para nos tornarmos versões melhores de nós mesmos. Cada encontro, cada discussão, é uma oportunidade de se aprofundar em temas variados, desde filosofia até história, passando por ciências e ética. Uma das coisas que mais aprecio é a forma como a maçonaria incentiva o autoconhecimento. Não basta apenas acumular informações. É preciso refletir, questionar e entender como tudo isso se encaixa em nossa vida. Isso me levou a momentos de introspecção e a uma jornada pessoal que, sem dúvida, me ajudou a moldar quem sou hoje. A troca de experiências com outros membros também é enriquecedora, pois cada um traz uma bagagem única, cheia de lições e perspectivas que ampliam nosso horizonte. Além disso, a maçonaria me ensinou que o aprendizado não se limita ao que acontece dentro das paredes de uma loja. A vida é uma escola constante,
e cada situação que enfrentamos é uma chance de aprender algo novo. Essa mentalidade é muito libertadora. Me sinto mais preparado para lidar com os desafios do dia a dia, sabendo que sempre posso extrair uma lição de qualquer experiência, por mais difícil que seja. O desenvolvimento pessoal, na minha visão, vai além do intelectual. Envolve também a construção de caráter e a prática de virtudes. A maçonaria nos convida a sermos homens melhores, não apenas para nós mesmos, mas para aqueles ao nosso redor. Isso cria um ciclo positivo, onde o crescimento individual se reflete na comunidade, fortalecendo os laços entre os membros e promovendo um ambiente de apoio mútuo. Preste atenção. A educação e o desenvolvimento pessoal na maçonaria se traduzem em uma busca incessante por evolução. Não se trata apenas de ser um bom maçom, mas de ser uma boa pessoa em todos os aspectos da vida. Essa é uma lição valiosa que carrego comigo e que me motiva a continuar aprendendo, crescendo e contribuindo para o mundo de maneira significativa. Rituais e simbolismo. Os rituais maçônicos são, para mim, uma parte fascinante e fundamental da experiência dentro da organização. Eles não são apenas cerimônias. Cada rito carrega consigo significados profundos que nos convidam à reflexão. Quando participo de um ritual, sinto que estou me conectando com algo maior que eu mesmo, uma tradição que remonta a séculos e que tem a capacidade de moldar a forma como percebo a vida e minhas interações com os outros. Os símbolos que utilizamos também são extremamente significativos. Cada um deles possui uma história rica e um significado que vai além do óbvio. Por exemplo, o esquadro e o compasso não representam apenas ferramentas de construção, mas são lembretes constantes da importância de manter a moralidade e a ética em todas as nossas ações. Esse simbolismo se torna uma espécie de guia, ajudando a direcionar a maneira como nos comportamos no dia a dia. Participar desses rituais me faz perceber que a vida é cheia de significados ocultos e que, muitas vezes, o que vemos à superfície não é tudo. Essa visão mais profunda me ajuda a apreciar as pequenas coisas e a entender que cada ação pode ter um impacto maior do que imaginamos. Além disso, o aspecto ritualístico cria um senso de pertencimento e comunidade, pois todos nós estamos ali, compartilhando a mesma experiência e tradição. Outra dimensão interessante dos rituais é a maneira como eles promovem a introspecção e o autoconhecimento. Durante as cerimônias, somos convidados a olhar para dentro e a questionar nossas próprias motivações e valores. Isso pode ser um processo desafiador, mas é extremamente valioso. O ritual se torna um espaço seguro onde podemos explorar nossas verdades internas e buscar o que realmente importa para nós. Preste atenção. A influência dos rituais e do simbolismo na minha vida é inegável. Eles moldam não apenas a minha identidade como maçom, mas também como ser humano. Através deles, aprendi a importância da tradição, do respeito e da busca constante pela verdade. Cada ritual é uma oportunidade de renascimento, um convite para que nos tornemos melhores e mais conscientes em tudo o que fazemos. Cidadania e participação social. A questão da cidadania e da participação social é um aspecto que me toca profundamente na maçonaria. A organização sempre enfatizou a importância de ser um cidadão ativo e responsável. Isso significa que não podemos apenas nos contentar em viver nossas vidas de maneira isolada. Precisamos nos envolver nas questões que afetam nossa comunidade e nosso país. Essa responsabilidade se torna uma extensão do que aprendemos nas lojas maçônicas, onde o diálogo e a troca de ideias são fundamentais. Acredito que a maçonaria, ao incentivar essa participação, nos ajuda a desenvolver um senso de pertencimento. Somos parte de algo maior, e isso nos dá uma motivação extra para agir. Não se trata apenas de discutir problemas em nossas reuniões, mas de buscar soluções reais e tangíveis. Quando vejo meus irmãos se mobilizando para causas sociais, sinto que estamos cumprindo um papel essencial na sociedade, promovendo a justiça e a igualdade. Uma das experiências mais marcantes que tive foi participar de campanhas de arrecadação e apoio a comunidades carentes.
ver a solidariedade em ação, o impacto positivo que conseguimos ter na vida de outras pessoas, é algo que não tem preço. Isso reforça o conceito de que, como maçons, não estamos aqui apenas para nós mesmos, mas para fazer a diferença na vida dos outros. Essa visão amplia nossa perspectiva e nos torna mais empáticos em relação ao sofrimento alheio. Além disso, a participação social nos ensina a importância do diálogo e da escuta ativa. Em um mundo tão polarizado, ser capaz de conversar com pessoas de diferentes opiniões e crenças é fundamental. A maçonaria, com sua ênfase na tolerância e no respeito, nos prepara para sermos mediadores e agentes de mudança. Essa habilidade é valiosa não apenas dentro da nossa organização, mas em qualquer espaço onde atuamos. Preste atenção, a cidadania e a participação social na maçonaria são, para mim, um chamado à ação. É um lembrete de que todos nós temos um papel a desempenhar na construção de uma sociedade mais justa e solidária. Isso me motiva a ser um cidadão mais envolvido e consciente, sempre buscando maneiras de contribuir e fazer a diferença ao meu redor. Solidariedade e apoio mútuo. Desde que entrei para a maçonaria, uma das coisas que mais me impressionou foi a verdadeira solidariedade que existe entre os membros. É quase como se estivéssemos em uma grande família, sempre prontos para ajudar uns aos outros. Não importa a situação, seja um problema pessoal ou um desafio profissional, você pode contar com o apoio de seus irmãos maçons. Isso cria um ambiente no qual todos se sentem seguros e valorizados, o que, sem dúvida, melhora a qualidade de vida de cada um de nós. Além do apoio emocional, a solidariedade se manifesta de maneiras muito práticas. Por exemplo, já vi irmãos se unirem para ajudar um colega que estava enfrentando dificuldades financeiras. Juntos, eles organizaram eventos e arrecadações que não só aliviaram o fardo do membro, mas também fortaleceram os laços entre todos. Essa disposição para ajudar o outro é algo que se reflete em nossas vidas fora da maçonaria, incentivando uma cultura de apoio e compreensão. Outro aspecto interessante é que essa solidariedade não se limita apenas aos membros. Muitas vezes, somos motivados a estender a mão a pessoas fora do nosso círculo, demonstrando que a fraternidade que cultivamos também pode impactar a comunidade. Isso cria um ciclo de bondade que se espalha, e eu sinto que, ao agir assim, estamos fazendo uma diferença significativa na vida de outras pessoas. A forma como lidamos com os desafios uns dos outros me faz perceber que a vida pode ser muito mais leve quando temos apoio. É como se a maçonaria funcionasse como uma rede de segurança, onde todos têm um lugar e um propósito. Esse sentimento de pertencimento é algo que eu valorizo muito e que me motiva a ser uma pessoa melhor, não apenas para mim, mas para todos ao meu redor. Preste atenção. A solidariedade e o apoio mútuo são fundamentais para o crescimento pessoal e coletivo. Cada vez que nos unimos para superar dificuldades ou celebrar conquistas, estamos não apenas fortalecendo os laços entre nós, mas também cultivando um ambiente que promove o bem-estar e a felicidade. Isso é algo que eu pretendo levar comigo para sempre. Práticas de tolerância e diversidade. Na maçonaria, a aceitação das diferenças é um dos pilares que sustentam nossa fraternidade. Desde o início, fui ensinado que cada pessoa, independentemente de sua origem, crença ou cultura, merece respeito. Essa prática de tolerância é algo que se reflete em como nos relacionamos uns com os outros, promovendo um ambiente onde a diversidade é celebrada e não apenas tolerada. Uma das experiências mais enriquecedoras que tive foi participar de discussões onde diferentes pontos de vista eram apresentados. A diversidade de pensamentos não só enriqueceu o debate, mas também me ajudou a ampliar minha visão de mundo. Aprendi a ouvir ativamente e a considerar perspectivas que antes não havia contemplado, o que, sem dúvida, me tornou uma pessoa mais empática e compreensiva. Além disso, a maçonaria promove a ideia de que o diálogo é a chave para resolver conflitos. Em vez de nos apegarmos a preconceitos, somos incentivados a nos abrir para o entendimento.
Isso não só fortalece nossas relações internas, mas também nos prepara para interagir de maneira mais respeitosa com a sociedade em geral. A prática da tolerância vai muito além de uma simples filosofia. Ela se traduz em ações concretas no nosso dia a dia. Outro aspecto importante é que a maçonaria nos ensina a valorizar as tradições e culturas dos outros. Já participei de eventos onde celebramos festivais de diferentes culturas, e isso me proporcionou uma visão mais rica e diversificada da humanidade. Através dessas experiências, percebo que a diversidade é uma fonte de força e criatividade, e não uma fraqueza. Preste atenção! Eu realmente acredito que as práticas de tolerância e diversidade que cultivamos na maçonaria têm um impacto positivo, não apenas em nossas vidas, mas também nas comunidades em que estamos inseridos. Através do respeito às diferenças, conseguimos criar um espaço onde todos se sentem valorizados e ouvidos, promovendo uma sociedade mais justa e inclusiva. Influência na cultura e na história. A maçonaria sempre teve uma presença notável na história, e isso é algo que me fascina profundamente. Ao longo dos séculos, os maçons participaram de eventos sociais e políticos que moldaram o mundo como conhecemos hoje. Desde a Revolução Americana até a Revolução Francesa, os ideais maçônicos de liberdade, igualdade e fraternidade estiveram no centro de muitas lutas por justiça e direitos civis. Um aspecto que me impressiona é a forma como a maçonaria se entrelaça com a cultura. Muitas instituições, como escolas, hospitais e até universidades, têm raízes maçônicas. Isso demonstra que o legado da maçonaria vai além dos muros de nossas lojas, impactando diretamente a vida de pessoas em todo o mundo. Para mim, isso é uma prova do poder das ideias e dos valores que promovemos. Além disso, a influência da maçonaria pode ser vista nas artes e na literatura. Muitos artistas e escritores foram maçons, e suas obras muitas vezes refletem os princípios e valores que defendemos. A busca pela verdade e pela beleza está profundamente enraizada na filosofia maçônica, e isso se manifesta em diversas formas de expressão cultural. É incrível perceber como esses ideais se perpetuam ao longo das gerações. A história da maçonaria também nos ensina sobre a importância da solidariedade e da união. Em momentos de crise, muitos maçons se uniram para lutar por justiça e promover mudanças sociais. Essa tradição de ativismo é algo que eu valorizo e que me inspira a agir em minha própria vida, buscando sempre o bem-estar da sociedade como um todo. Preste atenção! Eu vejo a influência da maçonaria na cultura e na história como um testemunho do impacto que podemos ter quando nos unimos em torno de valores comuns. Ao refletir sobre essa herança, sinto uma responsabilidade ainda maior de continuar a promover os princípios que a maçonaria defende, contribuindo para um futuro mais justo e igualitário para todos. E aí, meu amigo? Já parou para pensar em como tudo que falamos e pensamos realmente cria a nossa realidade? A maçonaria, com seus ensinamentos profundos e simbologia rica, pode ser uma chave poderosa nesse processo. Ao longo da nossa vida, estamos constantemente atraindo experiências e pessoas que refletem nossas crenças e valores mais íntimos. Você já se perguntou se as tradições e os rituais maçons podem estar moldando as suas escolhas diárias, mesmo sem você perceber? Quando você se conecta com essa energia, começa a perceber que o poder da mente vai além do que imaginamos. É como se estivéssemos todos interligados em uma grande teia de possibilidades. A maçonaria não é apenas uma organização. Ela é um convite para buscarmos o autoconhecimento e a transformação. Como você pode aplicar esses princípios na sua vida? Quais hábitos você pode mudar para atrair mais abundância e sabedoria? Então, que tal refletir sobre isso? Pense nas suas intenções e no que você deseja manifestar. A verdadeira magia acontece quando alinhamos nossos pensamentos ao que realmente queremos. E lembre-se, o universo está sempre ouvindo. O que você vai enviar para ele hoje?